Shalom, gostaria de compartilhar mais um Dvar Torá muito bom do Rav Feinger, que eu li no jornalzinho Odeida Brut, que ele fala o que realmente vai te fazer ficar feliz, o que te faz feliz. Ele conta sobre uma mulher nos Estados Unidos de nome Hailey Bartholomew, que ela sentia que no coração dela não tinha motivo para viver. Sentia um vazio dentro dela. Por um lado, ela tinha tudo. Tinha um bom marido, filhos, trabalho, tudo. Ela tinha tudo. Mas mesmo assim, alguma coisa faltava no coração dela que ela falava: não estou completa com tudo isso, apesar de ter as coisas. Então, ela escutou sobre uma mulher mais experiente, mais sábia, foi falar com ela. Bom, vou me aconselhar. Então ela chegou lá, falou tudo que tinha dentro do coração, pôs pra fora, falou que tinha tudo, mas sentia um vazio mesmo assim, apesar de ter marido, filhos, casa, trabalho. Teoricamente tinha vi em todas as coisas da listinha dela. Só um parênteses aqui, lembrei agora de mandar um abraço, conheci o Aaron Atzadik, que trabalha com Gavarosh. Um abraço aí para você, ficar forte aí na Avodat Hashem, fazer divulgando o trabalho de Emuná também. Então, continuando. Então, depois que a Hailey falou com essa mulher mais experiente, essa conselheira, ela escutou, escutou, escutou e falou: bom, antes de tudo, eu vou te falar o seguinte: o motivo por qual você não está feliz é porque está enraizado você que você não reconhece o bem que tem ao redor de você. É verdade que o nosso cérebro, na parte racional, a gente entende que você tem que ter gratidão às coisas que você tem. Qualquer pessoa normal sabe que você tem que ter gratidão por tudo que você tem. A Hashem, as pessoas que estão ao redor de você, você tem que ter essa gratidão. Mas nem sempre a gente consegue fazer isso. Que a gente tem garantia que tem família, tem um teto para morar, tem trabalho, tem várias coisas. Talvez não que nem a gente falou no outro vídeo, a gente acha que poderia ser melhor, mas achar uma coisa de tudo, mas realmente a gente tem o que a gente precisa. Então essa conselheira falou o seguinte: olha, todo dia, antes de dormir, pega 10 minutos e rebobina o teu dia. Desde o momento que você acordou, você se levantou, você comeu, você foi trabalhar, voltou, os estudos que você fez à noite, você voltou, tua família, tudo que você tem, e vê se as palavras que falou assim, e vê se simplesmente tem alguma coisa que salta na sua cabeça, dentro da sua consciência, que você deve agradecer. Não que você precisa, mas é uma coisa que você sente que você precisa agradecer. Então, pensa nisso, pensa no que você sente que precisa agradecer, ter essa gratidão. Ela fez isso. E, para surpresa dela, ela descobriu que tinham coisas que ela não pensou que iam gerar felicidade dentro do coração dela. Felicidade e alegria. E no final, essa pesquisa de ver o que se fez no seu dia, de ver tudo o que aconteceu, gerou uma alegria para ela. Começar a ver coisas que ela sentia que tinha que agradecer. E ela decidiu que ela ia fazer um upgrade nesse exercício. Não só isso, cada dia ela ia tirar foto de coisas que ela sentia que deveria agradecer, que ela mesma sentia. Não, bom, a gente tem que agradecer muitas coisas, né? São paredes, a gente tem que agradecer que tá, primeiro, tá vivo, tá respirando. Tem gente que, Deus me livre, tá com um monte de problemas de saúde e não pode nem estar no nosso estado e adorariam ter os nossos problemas e na hora trocariam com a gente. Então ela começou a tirar fotos desses momentos, coisas do dia dela que faziam ela feliz. E nesse upgrade ela falou: cada dia tem que ser uma coisa diferente. Deixou mais desafiador, mas ela conseguiu ver que tinha muitas coisas. Não só coisas simples, mas mesmo a natureza, as árvores que estavam do lado dela, no caminho dela, toda a perfeição do dia, da natureza, como ela funciona, tudo mais, os passarinhos, ela tá viva, a saúde, ela tirou uma foto, um monte de coisas. Isso deixava ela feliz. E ele termina
E ela deixava, ela ficava feliz também pelo tifkut, pelo. Como traduz isso? É, me fugiu a palavra em português. Ela estava feliz porque ela conseguia ler tafkid, ela conseguia fazer as coisas durante o dia dela. Não é tão fácil pensar que você consegue fazer tudo o que você fez durante o seu dia. Tem que agradecer sobre isso também. E tinha um rabino, ele chama Rav Moshe Shoev, não sei como se diz direito sobre no sobrenome dele, que tinha na casa dele muitas fotos de todos os seus filhos, netos, bisnetos, todo mundo. E perguntaram para ele: Rav, você não tem medo que coloquem Ainara, colocam um mal olhado em cima das fotos da sua família, seus descendentes? E ele falou o seguinte: eu nunca olhei, Deus me livre, com um olho gordo, com um mal olhado, na alegria dos outros, ou para os outros. Em todo o meu coração, com a minha alma, eu estou feliz com a alegria dos outros. É uma coisa muito difícil, a gente tem que trabalhar, falou isso para mim mesmo. Então, se vocês me perguntam por que eu tenho todas essas fotos aqui, é para eu lembrar todo dia que eu tenho muitos motivos para agradecer, começando com toda essa família linda que eu tenho. Então, Bezrat Hashem, que a gente possa parar, respirar, ver tudo que tem de bom ao nosso redor, agradecer, e isso vai, com certeza, gerar motivo de ficar feliz. Shabbat Shalom e até a próxima.